fazer um gol direto no seu coração. De bicicleta ou olímpico é mais emoção. Seu coração ainda não, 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 não. Nesse momento quem ama sou eu. Vou fazer de tudo pra te conquistar. Aí você vai ver. Vai ver que estou falando sério. Eu só quero é te fazer muito feliz. Sou artilheiro da conquista, garota, mas com você eu sinto que é amor. Não sou de me ligar em ninguém, porque isso aconteceu comigo. Foi você aparecer. Coração arriado, chonado e amarrado. Deixa, deixa, deixa. Deixa eu ser campeão, ganhando seu carinho, seu amor e o seu coração. E o seu coração. Deixa. Uou, uou, deixa. Deixa eu fazer um gol direto no seu coração. Nesse momento quem ama sou eu. Vou fazer de tudo pra te conquistar. Aí você vai ver. Vai ver que estou falando sério. Eu só quero é te fazer muito feliz. Sou artilheiro da conquista, garota, mas com você eu sinto que é amor. Não sou de me ligar em ninguém, porque isso aconteceu comigo. Foi você aparecer. Coração arriado, chonado e amarrado. Deixa, deixa, deixa. Deixa eu ser campeão, ganhando seu carinho, seu amor e o seu coração. E o seu coração. Deixa. Uou, uou, deixa. Deixa eu fazer um gol direto no seu coração. Deixa, deixa, deixa eu ser campeão, ganhando seu carinho, seu amor e o seu coração. E o seu coração. Deixa, uou, uou, deixa. Deixa eu fazer um gol direto no seu coração. Opa, bacana, pessoal. Tamo junto, hein? Muito legal esse cantor, hein? Lima Neto, a voz do amor. É, que balanço bacana, hein? Ele é aqui, do pessoal de Belém do Pará, né? Dessa região aqui. Nós estamos atravessando aqui, a Nalideu, a Castanhal, esses lados aqui do nosso simulador. E quem nos mandou aí foi nosso amigo Ranieri Divulgações e Dauan Ferreira Divulgações. Quem fez a foto, a arte aí, Ranieri Divulgações. É isso aí, pessoal. Vamos, hoje esse vídeo é uns 15 minutinhos, mas na carreta, se atingir 4 mil visualizações em 15 dias, nós vamos fazer uma live, uma carreta de 1 hora, 60 minutos. Todos convidados, todo dia 19 horas, tá? Um abraço aí para Dauan, Ferreira, Maria Fátima, todos os nossos amigos. É, e canal Nostálgico, que está sempre com a gente aí também. Solta mais um aí. E vamos lá! Porque de repente você me disse um adeus? De repente você em minutos me deixou tão só. Se eu te fiz alguma coisa que te ofendeu,
vira a situação entre você e eu. Porque de repente você me disse uma vez, de repente você em minutos me deixou. Você é o ar que eu respiro, a loucura do prazer. Não, não me deixe. Estou pensando em você. Estou sim. Não importa. Quando estou perto de ti, fica louco o coração. Quando você está longe, ai meu Deus, que solidão. Já não consigo viver outra vez pensando em você. Com você tudo é maravilhoso e quero só pra mim. E você não sabe, mas sou sempre assim. Confiante de que não sou louco, eu te quero demais. E assim te chamo, venha logo pra mim. Estou pensando bem. Estou pensando amor. Oh. Yeah. Yeah.
você em minha vida. Nunca falou tão sério, coração, que alimenta os meus dias. É tão gostosa essa paixão, já não consigo comer. Estou pensando agora em você. Sempre você, meu amor e meu amor, e vem, vem. Eu te amo, sempre te amarei. Oh, yeah. Meu amor e meu amor, e vem, vem. Eu te amo, sempre te amarei. Yeah. É só você em minha vida. Nunca falou tão sério, coração. O coração e alimenta os meus dias. É tão gostosa esta paixão. Esta paixão já não consigo comer. Estou pensando agora em você. Como você tudo é maravilhoso e quero só pra mim. E você não sabe, não sabe. Confiante de que não sou louco, eu te quero demais. E assim te chamo, venha logo pra mim. Vem, vem. Estou pensando em você. Estou pensando em você. Bacana, pessoal, bacana demais. Lima Neto, a voz do amor. Afinadíssimo, hein? Que repertório ótimo. Tamo junto com Ranieri, divulgações da Juan Ferreira. E o Lima Neto aí, vamos aguardar pra gente fazer uma carreta numa live bacana, top show, todo dia 19 horas. Pessoal, tudo lá pra mandar um alô no chat, hein? Tamo junto, valeu, fui.